o que, que nós temos aqui comprei essa opçãozinha aqui então a I 217 com o intuito de ganhar com a valorização de transmissão paulista tá como a forma ativo vai avançando a gente vai aproveitando essa movimentação Bom, o teórico tá em 379, aumentou um pouquinho razão do motivo ter já subido um pouquinho tá eu não fico triste nem feliz com, com situações de que poxa, pegou, não pegou, pegou no preço certo, entrou com quantidade x, 2x. Não importa, o importante é estar na operação, se eu vou ganhar um pouquinho ou um então aí isso vai depender lógico da exposição do ativo, tá? O fato que o ativo ainda não tem não tem book, né? Acabou de ser executado e não não vai dar de uma hora para outra começar a ter movimentação, não é assim que funciona. O fato de ter saído a operação agora não quer dizer que vai sair uma outra imediatamente e nesse mesmo valor, tá? Mas, evidentemente, pelo menos quando você faz uma exposição, uma operação, aquele ativo ele já chama a atenção, já liga, aciona outras medidas de negociação. Por exemplo, às vezes tem um robozinho ali que executou uma operação aí ele já começa a ficar mais atento para executar outras operações nesse ativo na, naquela próximo daquele momento e tudo mais tá isso aqui galera é serve para qualquer ativo que vocês queiram negociar tá qualquer um e evidentemente quanto mais é, digamos assim quanto mais liquidez melhor claro para que você consiga sair pela mesma forma que eu entrei Pagando um pouquinho mais barato do que evidentemente estava ali pelo teórico, isso mostra o que? Na hora de eu sair, também talvez eu não consiga sair no preço teórico, tem que aceitar vender mais barato um pouquinho, tá? Eu acredito que tenha dado boa, cara, tenha vendido justamente porque, se tu pegar aqui, ó, os primeiros negócios lá tem a dois e trinta Tem gente posicionada a preços bem inferiores ao que eu acabei de pagar aqui, tá? Mas o objetivo também é diferente. Né? Não dá para saber qual é o objetivo desse cara que comprou essa posição aqui. Talvez ele esteja só travando uma posição dele lá. Talvez esteja realmente exposto, pensando até setembro. O fato é: pensar em comprar para mais distante do período que nós estamos agora sempre é mais benéfico. Quando vocês comprarem opções, pensem em comprar como eu tenho falado aqui, eu até revisei isso com a galera da, mento... da nossa mentoria sexta-feira. A gente vai comprar opções para três meses, para seis meses, quatro, cinco, sete, oito meses mais para frente um pouco. Por quê? Você já viu ali que o desgaste com a passagem do tempo para a opção que está mais dentro do dinheiro não é tão agressivo assim. Demora um pouquinho até que ela perca todo o seu valor. A diferença é que essas opções elas são um pouco mais caras. Então para com baixo capital já não funciona tanto. Tem que fazer uma exposição. Até porque, imagine que você vai pegar lá e vai fazer uma exposição dessa num ativo e você tem pouco capital lá: tem 100, 200 reais. Eu gastei aqui 3,65 para fazer essa operação agora. Tá? se o cara tem pouco, imagine se o cara tem lá 500 reais, ele compra essa opção aqui, ele já está limitando boa parte do capital dele, né? então sobra pouco para fazer outras operações, sobra pouco para cobrir eventualmente é, como margem alguma outra situação, então fica fica pouquinho, né? Então tentem sempre trabalhar de acordo com o capital que vocês têm à disposição, tá? Agora esse tipo de operação, por exemplo, na minha leitura, tá? É muito, mas muito melhor do que comprar ativo ou fracionado ou ir comprando de uma, um por mês, por exemplo. Então, digamos que você tenha lá mil reais por mês para operar com, no mercado, tá? Esse cara que tem mil reais, você vê para comprar um lote de transmissão paulista a 24,80 custa e 2,480 esse cara que tem mil reais para aportar todos os meses ele já não consegue comprar um lote desse ativo o que ele vai recorrer vai correr vai fazer o seguinte vai comprar na transmissão paulista trpl4f vai comprar fracionada ele compra lá 35 transmissão paulista né 60 itaúsa né? tá usa 4F, né? vai comprando quebradinho e vai aportando quebradinho nos ativos, tá? Isso aí é, dá até um efeito lógico para longo prazo, se for buy and hold, beleza, Ó, não vou mexer nesses ativos nunca, né? Vou tirar só daqui a 50 anos quando eu, quando eu me aposentar, beleza. Aí vai comprando de pedacinho pedacinho, se quiser, se achar que faz sentido... Beleza, agora nesse caso eu já acho que faz mais sentido fazer esse tipo de operação. Foi o que eu, eu comecei a fazer. Para mim funcionou, tá? Mas para mim, eu acho que eu tenho é, muito temor nesse sentido e de falar, não de medo, mas temor um de responsabilidade, tá? Para falar esse tipo de coisa para vocês, porque isso não é receita de bolo, né? funciona para mim talvez não funcione para você funcionou para mim talvez não necessariamente seja aplicável à sua realidade principalmente do ponto de vista do emocional e essa que é a grande questão se fizer o que eu estou ensinando vocês a fazer provavelmente vai dar resultado porque para mim deu para outras pessoas está dando não é uma coisa que deu só para mim também várias pessoas estão seguindo esse método aí Estão se beneficiando, principalmente nossos mentorado. Depois de pegar até o, o João aí, que é o não vou dizer, nós não, não é o, nem é o mais antigo, mas é o que mais absorveu a nossa metodologia e tem praticando para ele passar um pouco do resultado dele para vocês, da evolução do processo, como ele enxerga o mercado hoje e o quão importante foi esse nosso relacionamento aqui em forma de mentoria para que ele pudesse mudar completamente o o modo como ele faz as operações como é que ele muda essa dinâmica isso é Fantástico cara ser assim, uma coisa fenomenal eu já até mostrei para vocês um pouquinho do, do resultado e, e como que, que ele tem desenvolvido isso eu achei muito interessante para vocês verem graficamente né, o, a evolução inclusive o, o momento exato em que há uma transformação e o um start e uma mudança agressiva no sentido do, do entendimento do processo. né? Deixa eu botar aqui para vocês, aqui, só para você ter uma ideia. Né? Depois ele vai poder mostrar para vocês isso até com mais clareza. Tá? Para me falar também eu tô fazendo propaganda aqui, mas olha só. Olha essa evolução aqui. Cadê? Deixa eu botar para cá. Ué? Aconteceu, gente. Aconteceu, gente. Ah, deixa eu baixar. Deixa eu fazer o download aqui. Peraí. Esse nosso computador aqui vou te falar. Tem hora que essa estela me deixou doido. aí só um minutinho. vou botar aqui. Vou botar aqui porque eu sei que ele não se importa, não. Pelo contrário, está sempre aí também disposto a ajudar inclusive vocês também a entender. Então tiverem na dúvida aí alguma coisa, vocês podem aqui ó, aqui. vocês podem chamar ele aí, trocar uma ideia também. O cara é bem solícito apesar da correria da vida dele. Olha isso aqui, como o cara sai da, da operação e sai dos ativos das ações, né? E tinha bastante ativo em ação, em fundo imobiliário. E Olha como trabalhando só com as opções exclusivamente, essa evolução ela se dá desde setembro lá de, de 22, para quase um ano que a gente está trabalhando junto. Olha a rentabilidade, como é absurda. Né? 84% de rentabilidade é um caso né, verdadeiro, verídico, comprovado. Né? Então, são coisas que assim, não tem só o que falar. Né? É, a gente vê na prática a coisa acontecendo. E a gente tem convicção, isso vai dando convicções cada vez maiores de que a gente está fazendo o trabalho certo. Desde que você se adeque e entende exatamente o que tem que ser feito, né? Consiga compreender efetivamente a, a metodologia e por que a gente faz o que a gente faz, né? E cada coisa que nós falamos aqui tem um, um motivo, tem uma razão de ser, tem um propósito, tá? Então, isso aí é o que é realmente fundamental para que a gente possa evoluir o no nosso processo. Então, o que eu quero dizer é o seguinte: o cara tem lá mil reais todos os meses para aplicar, por exemplo, tá? Pô, se o cara compra R 300 reais dessa opção aqui, né, ou 365, aí ele compra mais R 200 reais de uma outra, nesse mesmo modelo compra mais, sei lá, 100 reais de uma outra, ele vai distribuindo isso em operações que ele já compraria em ativos que ele já compraria, compraria e faria exposição com o dinheiro que ele está botando ali. Só que ele pode deve fazer uma exposição mais inteligente, botando menos capital, com o potencial de ganhar a mesma coisa que ganharia. E aí eu te falo, quanto é que esse cara ganha? Ó, imagina que tenha lá. Mil reais. Se fosse botar aqui 300 reais só nessa posição, o cara ia ter que comprar aqui, sei lá, 15. Vamos botar umas 15 ações aqui de transmissão paulista, né? Comprar 15 para dar 370 reais de custo, que basicamente que eu gastei. Olha, aí começa a ficar muito gritante a diferença. Fica completamente desproporcional a diferença em relação. A exposição com a opção e a ação. Então, imagina o cara vai lá, tem mil reais para aplicar, compra uma opção dessa aqui para setembro. Tem tempo para esse movimento acontecer? Pode vender qual para diminuir. O custo da exposição vai lá e o ativo avança até os 25,70, que a gente sabe que é uma resistência ali, né? Agora dá uns 100 reais aproximadamente. Se esse cara tivesse feito a mesma coisa com os lotes fracionados da transmissão paulista, com o ativo indo lá nos setenta olha quanto dá: 15, 13 reais, né? É surreal, não faz diferença. Não, não, não é que não faz diferença, a diferença é gritante. Só não enxerga isso quem não quer, né? E quem está fazendo assim não é culpado, foi quem aprendeu assim, né? E, e de repente, a expectar, ah, mas eu quero ganhar dividendo. Cara, olha só, imagina, com a exposição em 15 ações, porque comprou no fracionado, gastou 370 reais de transmissão paulista. Quanto que transmissão paulista paga por ano de dividendo? Ah, Vamos botar aqui. E é uma empresa que paga bem, hein? não é uma empresa ruim de dividendo, não. É uma empresa boa. Durante alguns anos eu investi em transmissão política e dava uns três 4 reais de dividendo aí por, por ano, né? Quando ela era bem mais barata, dava uns 15, 16% às vezes de dividendo. Ó, vou botar aqui, dezembro de 22 pagou 1,6, ó. Agora o pagamento para abril de, de 23, na verdade, né? Aqui foi o um anúncio, aqui, efetivamente o pagamento. Então, esse ano só pagou 1,6% de dividendo. 1,6, cara, não é que seja de todo ruim, mas você pegar 1,6% e dividir pelos 24,80%, que está agora, dá 4%, 4,2%. Mas se você tivesse feito uma exposição dessa aqui, imagina esse, isso vê por esse custo aqui, olha só. Lá em abril de 23, tá? o cara pagou 1,60 nessa opção. Eu acabei de vender 3, de comprar 365. O cara que comprou a 1,62. Se foi esse camarada aqui que comprou a 1,62 e me vendeu agora a 365, ganhou 2 reais, né? Né? ganhou 2 reais. Aí você divide isso daí, esse 365 pelo 162 aqui, ó. Menos um vezes 100, 125%. Então, 125% em três meses. Né? Às vezes acontece, né? Nós já fizemos isso algumas vezes aqui nesse tipo de operação, tá? Então, não, não fique é, achando que a opção não tem book ali, não dá para negociar. É evidente que dá para negociar, né? Yeah.